E a ação da Polícia Rodoviária Federal da 4ª Delegacia de Pontes e Lacerda resultou na apreensão de 3 quilos de substância análoga a cloridrato de cocaína, bem como na prisão em flagrante de uma mulher. A situação aconteceu na BR-174, próximo ao posto Tuiuiú, aqui no nosso município. Os entorpecentes foram encontrados no bagageiro do veículo. Juntamente com o material, a suspeita veio para a 4ª Delegacia de Pontes Lacerda, prestou informações necessárias aos policiais rodoviários federais e, posteriormente, foi encaminhada à Delegacia de Polícia e já está à disposição da autoridade policial, que irá dar continuidade às investigações. Em coletiva de imprensa, nós falamos com a PRF Nayara, que deu outras informações sobre esta apreensão, bem como na prisão da suspeita aqui em Pontes e Lacerda. A abordagem aconteceu dentro de um ônibus, né, uma fiscalização de rotina da PRF, a ônibus. E aí, na entrevista com uma moça, ela falou que, assim, inicialmente ela disse que tinha vindo de Natal para Porto Velho para ver uns familiares, e de Porto Velho ia para Cuiabá para encontrar uma pessoa que ela tinha conhecido, né? E a história estava meio estranha quando ela apresentou um pouco de nervosismo também. E aí, quando fomos olhar a mala, né, que estava no bagageiro, encontramos aproximadamente 3 quilos de cloridrato de cocaína. Ela tinha conhecimento que estava transportando essa droga? Sim, ela falou que quando estava lá em Natal, entraram em contato com ela e falaram que proporam, né, isso, propuseram isso a ela. E aí eles pagaram a passagem de Recife para Porto Velho, de avião. E aí também todas as passagens daqui, que seria o destino final da droga, seria Goiânia, também foram pagas por eles. E aí ela foi até Porto Velho, disse que quando estava na rodoviária em Porto Velho, entregaram uma mala para ela e só mandaram ela deixar em Goiânia. E foi o que ela fez. Ela disse quanto ganharia por esse serviço? Sim, ganharia R$5.000. Tinha outras passagens criminais ou foi a primeira? Não, foi a primeira passagem dela. A abordagem foi feita aqui mesmo, na UOP? Não, lá em frente ao posto Tuiuiú, no KM-288, não 74B, não 74, desculpa. E Nayara, esse tipo de situação para a polícia é a famosa mula? Isso, é o que chamamos de mula. É bem comum, né, acontecer, principalmente no sentido decrescente, né, Porto Velho para direção a Cuiabá, é bem comum. Portanto, essas são as informações envolvendo o trabalho da Polícia Rodoviária Federal no combate ao tráfico ilícito de drogas aqui na região oeste do estado de Mato Grosso. Muito obrigado a todos pelo carinho da audiência. Aproveito a ocasião para recomendar a internet da Supersoft Informática. Também agradeço o apoio especial da Cell Center Celulares, a melhor assistência técnica aqui de Pontes Lacerda. Agradeço o apoio especial do nosso parceiro Manuelzinho Divulgações. Também temos um recado especial para você que vai na 29ª Expoeste. Acompanhe o recado especial da Loja São Paulo. Promoção Loja São Paulo com você na Expoeste 2023. A Loja São Paulo preparou uma promoção especial para você. Toda a linha de jeans masculino e feminino com 35% de desconto no preço à vista. Além disso, toda a loja está com 20% de desconto no cartão em 5 vezes. Não percam esta oportunidade que vai até o dia 12 de agosto. Loja São Paulo com você na Expoeste. Música.